Você sabe quem é Inês Madalena Aranha de Lima? Aos 86 anos de idade, ela é doutora honoris causa pela Universidade de Lisboa. Também é instrumentista, folclorista, atriz e a primeira dama da música caipira tradicional. A Inês ficou conhecida pelo seu apelido de Inesita. Inesita Barroso apresenta o Viola Minha Viola, o mais antigo programa de música de raiz aqui na TV Cultura. E a Inesita também tem uma longa história como cantora e atriz nos estúdios da companhia Vera Cruz. Ah, essa cena é linda com a Ruth de Souza. É ótimo. Rua, seu Genarino! Vamos! Rua! Dinheiro não se joga assim, sabe? Vamos, saia! Denaro é denaro. Saia, danaro. Deixa aí. Vinha tirar seu ombrinho. A laranjada. Que é que o senhor pensa que eu sou? Como é que se atreve a entrar aqui desse jeito? Tome-se. É. Boa tarde. Vera Cruz, um luxo, um luxo, era assim, eles queriam imitar um pouquinho Hollywood, né, e era muito gostoso, tinham jantares e tinham os diretores todos importados da Europa, né, italianos, ingleses, e a gente fazia uma amizade maravilhosa, tinha festas onde eu cantava. O Alberto Ruschel também cantava, que era ótimo, que era o ator que trabalhou comigo. Olha, infelizmente eu tenho que desmarcar o almoço. Ah, faz uma semana que todo dia acontece alguma coisa. Chega, eu já tô cansada. Os estrangeiros, como eles judiavam, viu? O Anselmo Duarte, o Alberto Ruschel, os atores todos, né? Muito bonitos todos. Mas eles judiavam, cada um que entrava novo era um inferno, viu? A gente não podia rir, porque... E os estrangeiros? Ensinavam horrores, não falavam nada de português, então diziam assim, em inglês ou francês, como é que a gente fala? Você é muito bonita, assim, mas na língua deles, aí o pessoal dizia, a senhora é horrenda. E, repita ele. Ô senhora, não tá bom. É, a senhora é horrenda. E o coitado falava, né? Chegava perto da moça, era um escândalo. Quem é culpado da minha dor? Quem é que faz zombaria do meu carinho e do meu amor? E eu estou olhando aqui, estou morrendo de saudade. Que essa cena que eu estou vendo aqui foi muito bonita, com Luciano Salti, que era um diretor italiano, né? Mas ele fez um papel de ator no Ângela. Mas cada coisa que aconteceu, muito bom, muito bom. O dia que eu for promovida a cabo, você larga esse hospital com emergência. É com urgência, meu bem. Você não entendeu? Entendi. Então não me sacrifica. Mulher de Verdade, que eu ganhei o Saci, né, o prêmio de melhor atriz. Esse tá bom ainda, viu? Tá bem claro. Era o Collet, que era um ator de teatro, de revista. Muito engraçado, muito bom. E o filme foi muito bom. Fez muito sucesso, Mulher de Verdade. Era Amélia, Mulher de Verdade. Seu nome? Amélia de Oliveira. Reconhece haver casado duas vezes com homens diferentes? Bem, senhor juiz, eu... Responda sim ou não. Reconhece haver casado duas vezes? Senhor juiz, eu precisava... Fenômeno. Precisava de dois maridos. Aguarde a sua vez de inquirir a acusada. Não tinha nada de Amélia, né? Fazer papel de uma enfermeira. Aí me apaixono por um cliente. Que estava no hospital e eu era casada com o bombeiro, que era o nosso amigo Collet. E morava numa casinha rústica na periferia. E ele era muito bom, um bombeiro maravilhoso. E aí, eu, no hospital, me apaixono pelo outro, que era um rapaz bonito, mais rico, né? E aí foi... pintando assim um romance
Eu acabei casando duas vezes. Fui bígama, porque era casada com o bombeiro e eu não tinha coragem de contar para o outro granfino que eu já era casada. Quem é esse pilantra que te deu esse livro? Pilantra? Eu já não proibi você de falar em gíria? Quem é esse otário? Enquanto você falar assim, eu não respondo. Quem é esse... Hein? É um senhor de idade. De quem tratei. Ficou muito agradecido. No final, é muito bom, porque eu estava na casa do outro marido, que era o Chique, né? E pega fogo num quarto lá e começa aquela fumaceira. Aí chama o corpo de bombeiro. Quem que vem apagar o incêndio e me salvar? Meu marido, colega. Olha, a plateia rachava de rir, viu? Aí vem ele, trazendo nos ombros a mulher desmaiada. Com arrojo, o bombeiro começa a descer as escadas, ouvindo. Ai, que saudade. Aí. Dona Amélia de Toledo. A crítica foi unânime, né, em elogiar e tudo. E eu ganhei o Saci, o meu Sacizinho aqui, querido, com esse filme. Ah, que lindo! Apresentação, uma beleza. Eu tenho uma mula preta, tem 7 palmos de altura. A mula é descanelada, tem uma linda figura. O Sarmento, Moraes Sarmento, trabalhava, né, na cultura. Numa época em que o viola viajou pelo interior, cada vez numa cidade, foi tão gostoso viajar com ele. Aí eu levava ele no meu carro e voltava, porque o ônibus era uma desgraça, né? Mandava um ônibus de colégio de criança. A Nídia Alícia, que era diretora musical da cultura, e muito minha amiga também do TBC, do Teatro Brasileiro de Comédia, da Vera Cruz, falou, você não quer entrar nesse programa? Falei, eu não sei, eu nunca apresentei programa, sou cantora. Não, mas você fez filme. Aí fica você e o Sarmento. Uma dupla, assim, um homem e uma mulher, fica muito mais elegante, mais bonito do que dois homens lá falando. E um não gostando, que era o Sarmento. Eu falei, eu vou experimentar. E fiz um programa aqui no estúdio. Era no estúdio. Amei, né? Fiquei louca. Viola, minha viola! Estrada do Sertão, aberta pela RTC no caminho da comunicação. Teve vários cenários maravilhosos do Viola Minha Viola. Inclusive um que era uma estação de trem, que você jurava que estava na estação. Nossa Senhora! Tinha aquele... um balcãozinho assim do café. E era café mesmo, que você servia, né? Todo mundo ia lá, me dá um cafezinho com açúcar. E tal. Então, são passagens que você não vai esquecer nunca mais. Nunca mais. Adeus, adeus, eu vou-me embora. Aí tinha um bolo de fubá. Bolo de fubá era comprado lá na cidade, né, perto do teatro. E vinha o bolo de fubá. Aí você serviu um pedaço de bolo para um, para outro, com um cafezinho. Daí, quando você olhava para trás, não tinha mais o bolo, né? Só o prato. Aí eles resolveram fazer um bolo de mentira. Mas perfeito, perfeito. Aí puseram lá no mesmo lugar. Você não quer um cafezinho? Quero. Ah, quer um pedaço de bolo? Quero. E era espuma. Gente do céu.
aquele bolo ficou cheio de dentes. O pessoal pensava que era de verdade ainda. Mordia o bolo e ficava a marca dos dentes. Teve que jogar no lixo, acabar com o bolo, com o café, com tudo. Juraci, Marcito e Paulette, os gladiadores! E agora muita gente moça, interessada, né? Porque... Não sei, quando eu encontro os meus alunos, a senhora tinha razão, hein? Música caipira é linda, porque não é essa música para ganhar dinheiro, para promover que o Sarmento chamava de sertanojo. Ele era irreverente à beça. Mas isso aí nunca foi caipira, nem sertanejo, é sertanojo. E todas essas criaturas, claro, já acabaram. Naquele tempo lá atrás. Mas os grandes ficaram e nós fomos descobrir. Os velhinhos todos no interior, eu trouxe muito cururu de Piracicaba, com os velhos mesmo, batuque, samba de roda, caipira. Uma porção de gente que tocava viola muito bem, como a gente continua descobrindo até hoje.